Olá, olá você, meu telespectador. Gente que faz e acontece, passa por aqui. E o Minas passa 87 vezes, não na minha vida, que eu vou chegar lá já já, aqui na segunda idade minha. Estou aqui com o Ricardo Santiago, presidente do Minas, comemoração de 87 anos do Minas. Hoje é um dia de comemoração, temos aí também novidades aí da futura gestão, que é a sequência da sua. Mas eu queria abrir te dando os parabéns. De 2017, 2018, 2019, gestão vencedora, 2020, 2021, 2022. Pô, poxa, eu estaria cansado aí no final dessa trajetória. Parabéns aí. Como é que você vê esse reconhecimento aí? E tem mais um outro que nós vamos falar já já. Obrigado, Paulo. Obrigado a todos os telespectadores. O Minas é referência nacional nos nossos quatro pilares, no esporte, na cultura, na educação e no lazer. E o esporte em si, na nossa gestão, ele foi o catapultador da nossa imagem para nível nacional. Nós praticamente ganhamos todos os torneios, na base, na ponta, onde quer que tiver. Em diversas modalidades. Em nossas oito modalidades que a gente disputa, da base até a ponta. Então, isso é um trabalho integrado. Do porteiro que atende o clube até o nosso conselho deliberativo, que fez com que a gente voltasse ao protagonismo nacional no esporte. Esses prêmios, mais de 190 troféus, é um recorde. A gente, além de ter colocado o maior número na história de atletas olímpicos na Olimpíada passada, a gente veio trabalhando exaustivamente para que o nosso esporte, para que a nossa marca ficasse em evidência. E isso fez com que os outros pilares também tivessem musculatura. Foi uma estratégia vencedora da diretoria, que através da essência que foi, o clube nasceu do esporte e o investimento no esporte trouxe os nossos parceiros que catapultaram a nossa marca. E esse troféu eu divido com todos aqueles que acreditaram nos nossos sonhos. Qual que é ele? Primeiro a minha esposa, né, Denise, que... Mas o troféu também, Denise é claro, né? Exatamente, o Minas Tênis Solidário deu uma dimensão social do nosso clube, transbordou o nosso clube socialmente. E o esporte alavancou a nossa imagem. Então essa combinação do social com o esporte é que fez com que o Brasil todo enxergasse o Minas de uma forma diferente. É um reconhecimento nacional aqui é da... Como é que chama? FENACLUBS e CBC. Então, são os órgãos máximos do esporte especializado, do qual também clubes como Flamengo, Corinthians, São Paulo, todos eles participam. E o reconhecimento da FENACLUBS é o reconhecimento de todos que acreditam no esporte, que acreditam na transformação, na inovação e na tecnologia. Tá. Essa noite também ela tem um reconhecimento, uma premiação aí de comendas, algumas homenagens e também o anúncio de uma futura gestão, que é uma continuidade da sua, não é isso? O Minas sempre soube valorizar e através dos exemplos levar uma cultura e sempre estar procurando transformações. E reconhecer o trabalho de todos é o que faz esses troféus aí, fazer com que todos deem o máximo. Onde quer que tenha uma piscina, uma quadra, uma disputa, o Minas vai entrar para ser campeão. Então, com certeza, esse espírito e esses reconhecimentos é que fazem do Minas o maior clube desse país. Parabéns para você e toda a sua equipe que te acompanhou e que a gente foi testemunha aqui através, não só da nossa mídia, mas da mídia de maneira em geral, não só de Minas, mas do Brasil, que está aí exatamente esse reconhecimento. Olha, e você é testemunha disso. Opa, faz parte dessa história aí. Esse troféu não é só meu, é de todos os associados do Minas e todos aqueles que acreditaram nos nossos sonhos. Dá-lhe, garoto! Isso aí, muito obrigado. Comigo aqui, o nosso vice-presidente, futuro presidente a partir de janeiro, que é o Carlos Henrique Martins. Eu acompanhei essa história, essa trajetória, e que não deixa de ser uma continuidade de todo um trabalho que vocês plantaram e agora colhendo, e hoje confraternizando com gente que faz e acontece aqui, inclusive com alguns homenageados, não é isso? Isso mesmo, Paulo. Nós fizemos uma gestão, foram 6 anos de gestão. Enfrentamos aí pandemia, mas o Minas está vitorioso, o futuro muito promissor, e eu assumo o Minas com esse desafio de manter o Minas vitorioso, com a solidez, vívido, e é isso que o sócio merece. Essa posse acontece a partir de janeiro agora, não é isso? Sim.
A posse é hoje, né? A posse festiva é hoje, mas nós assumimos a partir de janeiro. Com qual missão? Olha, a missão de... Passa pela continuidade, exatamente, desse trabalho que vocês estão fazendo? Né? De manter os planos, e hoje o Minas tem uma aprovação muito boa. Então, eu brinco que nós estamos hoje, aqui no Minas, na gestão dos detalhes. São os detalhes que fazem diferença, e acho que, investindo nesses detalhes, nós vamos encantar os sócios, e eles vão ter aqui no Minas as experiências assim, fantásticas que um clube pode oferecer. Serviços de qualidade, alimentação e bebida também de qualidade, é um desafio nosso, a área de alimentação e bebidas, e é nosso compromisso de manter sempre a infraestrutura do Minas, essa infraestrutura invejável que o Minas tem. Que passa por todas as unidades, inclusive o nosso Alphaville lá, a gente está jogando lá um beach tennis, pelo menos eu estou vendo, eu testemunhando, né? A barriga aqui, às vezes, não deixa, né? Ô, Paulo, você é um craque do jornalista, eu tenho certeza do beach tennis também, você é um craque. Vou jogar uma bola um dia. Mas temos lá a conclusão de obras agora lá, né? Temos, sim. O Minas Náutico é um clube que cresce, assim, numa velocidade... magnífica. O plano diretor que tem para o Minas Náutico, nós acreditamos que o Minas Náutico é um dos clubes aqui de Belo Horizonte que vai ter maior crescimento. Ok. Parabéns para você. Bom futuro e boa festa aí hoje. Muito obrigado. Muito elegante, Paulo. Garoto. Wagner Furtado Veloso, você está numa transição, saindo aí do financeiro, conhece bem toda a área e agora assumindo a vice-presidência a partir de janeiro agora. O que que você, com essa bagagem, com todo o conteúdo, com todo o seu olhar, o que que você traz de novo dentro dessa nova função aí? Ô Paulo, o Minas é um clube que eu estou aqui há 3 anos como diretor, fui convidado pelo Ricardo e o Carlos Henrique, na época, que era o vice-presidente, para poder compor a equipe deles. A partir daí, você entra aqui no Minas, você passa a apaixonar pelo clube. E, apaixonado pelo clube, você acaba fazendo tudo que você sabe fazer em termos de experiência adquirida no passado. Eu trabalhei muito em termos de gestão financeira, trabalhei em outras áreas também de planejamento, e eu acho que isso aqui foi uma sorte para mim, um presente que me deram para poder administrar aqui o Minas, a parte financeira. Parabéns para você, boa gestão aí. Prazer. Muito obrigado, um abração, Paulo. Obrigado. Denise Lobão, me conte tudo, não me esconda nada. Tem um programa muito legal aqui que eu conheço, que acompanho, que é o Minas Tênis Clube Solidário. Né? Para quem está ali na telinha, está ali no sofá, né? Como dizia alguém, ó, não sei se era Renato Aragão, quem quer, qual a importância, como é que esse trabalho é feito em termos daqueles que têm necessidade? Tá, o Minas Tênis Solidário, ele é o braço socioambiental do Minas Tênis Clube. Então, são vários projetos sociais, né? E a gente abraça instituições, né? Pessoas que em situação de vulnerabilidade. Né? Vocês catalogam esses grupos todos? Sim. A gente tem todos cadastrados. E tem várias gente... voluntárias juntos, várias, trabalhando várias. Do Minas, da diretoria do Minas mesmo? Sim, a gente tem um apoio, né, da diretoria, do conselho, e tem um grupo de voluntários. Hoje nós estamos em torno de 120 voluntários. Né? E a gente abraça também vários projetos sociais que atuam aqui em Belo Horizonte. Hoje, eu sinto uma felicidade muito grande, porque o Minas Tênis Solidário, ele entrou no coração da família Minas Tenista. Salve, Couros! Ô, Couros, você tem um sobrenome aqui que me ajuda aqui. Com 35 anos de jornalismo aqui, eu não aprendi até hoje. Você pode soletrar para mim? Tem duas maneiras de você falar.
ou você falar Monajemi. Origem? Origem iraniana. Ou você falar Bonagente. É um dos dois. É o que você quiser, eu fico satisfeito. Aí você aterrizou, a família aterrizou aqui com uma missão que passa por esse Minas aqui e que você está aí de manga arregaçada para colocar isso em termos lado a lado aí de toda a história de Belo Horizonte. Que missão que é essa? Você imagina eu vindo do Irã e o Minas me abraçou. Entrei aqui nessa família Minas Tenista. E a nossa missão é manter esse clube na sua unidade de família, de harmonia e de família, extensão do nosso lar. Aqui não tem como não ser. Você, se você estiver vivendo aqui, e você é um que fica aqui dentro, nós temos crianças que nós estamos educando, nós temos terceira idade que nós estamos acolhendo. Então, o Minas é uma família. A gente, no clube, temos hoje 7.500 crianças que fazem iniciação esportiva. E isso, para mim, chama-se salvar vidas. Por quê? Porque você tira a criança de casa, da ociosidade, do vício, do computador. Dá um norte para ela. Dá norte para ela. Ele vem aqui no clube, metade do dia ele vai para a escola, outra metade ele vem aqui e faz a sua aula de iniciação esportiva. Depois ele faz o dever de casa aqui e lá para final do dia ele vai embora. Então imagina, o menino aqui dentro, ele não tem esse vício. Parabéns para você. Né? Obrigado, parabéns para você de mostrar ao telespectador um pouco mais do que é o Minas Tênis Clube. Gustavo Werneck, Gustavo, você hoje, entre outros aqui, que fazem, acontecem em prol da saúde, isso é a missão do Minas e parece que tem aí uma sintonia com vocês, certo? É, certamente, a Gerdau ela é a maior produtora brasileira de aço. No momento que o Minas celebra 87 anos e a Gerdau está próxima de celebrar 122. Opa. Então são quase 210 anos de duas instituições das mais extraordinárias do Brasil, que cada vez mais fortalecem a parceria, especialmente nos investimentos em esporte, nas crianças, nos adolescentes, nos jovens, para além de formar atletas, formar cidadãos. A Gerdau é a maior recicladora de sucata das Américas, né? Imagina se não fosse o nosso trabalho de catar cada bicicleta velha, cada geladeira velha, se acumulando pelos cantos. Então, com a sucata que a gente recicla, a gente consegue produzir um aço com baixa emissão de carbono e a sustentabilidade é o futuro e vai estar cada vez mais próxima de todos nós no dia a dia. Parabéns aí. Não, obrigado.